Bem, vamos continuando as pautas. Agora vai ser para a pauta 3, porque a gente já falou a pauta 2. Mas é assim, e eu acho divertido dessa maneira confusa. Eu não, né? Eles acham. Pensamento coletivo de velhas histórias ao redor da fogueira. Segunda edição, por TLHP Studio. Velhas histórias ao redor da fogueira é um RPG de fantasia medieval totalmente inspirado no sistema Aventuras Fantásticas. É um RPG old school, mas que bebe muito mais da fonte do sistema Fight Fantasy do que outros sistemas. Trata-se da nova versão do jogo Velhas Histórias, com regras tanto para o jogo em grupo como para o jogo solo. Além das regras básicas compiladas no módulo básico, teremos o livro Dominion, que é o cenário oficial do sistema, que além da história e geografia do mundo de Dominion e seus reinos, trará muitas tabelas, ideias e sementes de aventuras. E não é só isso. Esse financiamento também trará o manual do idioma dominianto. Nossa, eu amei isso daqui. A língua completa plenamente funcional do cenário. Trata-se de uma língua com todas as regras e vocabulário, fortemente inspirado no latim, idioma pelo qual o Tarcísio tem verdadeira paixão. Além disso, algumas recompensas oferecem mais de 60 miniaturas de papel no melhor estilo old school para imprimir e montar, bem como mapas repletos de ideias de aventuras e campanhas. Jaque, o que você acha sobre tudo isso? Cara, a primeira coisa é que, assim, como alguém das letras e leciona linguística, eu já fiquei muito curiosa por esse idioma, né? Porque ele tem essa promessa de trazer um manual sobre esse idioma, né? Que tem dentro do idioma dominianto, né? Se eu não me engano. Fiquei curiosa por isso. E achei que o sistema é super simples, né? Que na verdade é uma grande vantagem quando a gente quer aprender um sistema novo, que o lance seja simples, não tem nada melhor do que isso. Tem descritores que, se eu não me engano, é a perícia, a resistência e o destino. Tem esse destino, seria o descritor sobre sorte para dentro do sistema, né? Você rola 2d6 e qualquer número igual ou menor que o atributo é sucesso. Simples assim. Muito fácil, não tem não tem nada para complicar a vida de ninguém que queira aprender, né, sobre o sistema. Eu vi que os personagens também não têm classe, né? Então esses personagens ficam definidos pelas suas perícias, e do ponto de vista da criação de personagem, isso torna muito mais fácil você criar um personagem, ou tirar esse personagem da caixinha dos estereótipos, né? Que é lá, por exemplo, o elfo meio orc, o meio orc é clérigo e não sei o que, e tu vai botando o personagem na caixinha, né? E ao contrário, esse sistema ele possibilita que tu tire o personagem da caixinha, tenha liberdade para contar uma história desse personagem que não está limitada por aquilo que ele faz, por exemplo, né? Mas sobre quem ele é e as habilidades que ele desejou desenvolver para ser quem ele é, né? Então não é sobre ser o que você é, né? É quem você é. Do ponto de vista do discurso, esse é um jogo, isso é ótimo, né? Você tem um discurso livre, que não vai estabelecer nenhum parâmetro, por exemplo, de vantagem e desvantagem por pertencer a uma etnia, uma ancestralidade, uma raça, que é um termo, assim, que eu tenho ojeriza, né, desse lance de raça. Não sei, eu tenho, não sei vocês, mas eu penso assim, eu acho horrível. E como o nome do jogo sugere, né, velhas histórias ao redor da fogueira, eu acho que é um ótimo jogo para contar a história de verdade. Foi o que ele mostrou até aqui, né? Que você tem um bom material e um sistema legal para você contar histórias. Fiquei curiosa, gostaria de contar histórias em velhas histórias ao redor da fogueira agora. Show, show. Ingrid, com você. Está mutada.
Eu tô escutando a Jaque falar e eu tô babando, assim. Teve a entrevista do Tarcísio essa semana e ele parece um cara absurdamente inteligente e apaixonado com o trabalho dele, assim. Eu tô conhecendo, há algum tempinho aí já no mundo do RPG, tô conhecendo, tô me externando assim agora para os sistemas, sistema próprio, né? E conhecendo novas coisas, e esse foi um que parece me cativar bastante, sabe? Parece me cativar muito, pelo que eu escutei falar dele e tal. E essa ideia de histórias para contar em volta da fogueira, nossa, é algo que eu queria, sabe? É um mundo que eu queria entrar. É um mundo que eu queria dar vontade de entrar no universo. Show. Raga, com você. Eu vou me ater a duas características da proposta. A primeira essa proposta vem se somando a outras propostas de dar uma opção de RPG solo e a opção do RPG clássico jogado em grupo. É bem interessante isso, é um movimento que está ganhando força com o tempo. Eu vejo muito positivo esse crescimento dos RPGs solos. É uma proposta diferente do clássico e pode abrir outras vertentes de evolução, até de mecânicas. Eu já estou vendo RPGs clássicos utilizando mecânicas de oráculo para gerar desafios para as aventuras. É bem interessante a proposta. E o segundo comentário seguindo o que a Jaque falou do Dominianto, eu fico impressionadíssimo quando alguém chega a propor um novo idioma. Gente, isso não é fácil. Isso perpassa por uma conjugação gramatical que tem que fazer algum sentido na hora que você está montando. E aí eu me lembro de produções clássicas que fizeram com bastante maestria de trazer novos idiomas. Por exemplo, temos no Star Trek o pessoal que criou o Klingon, a linguagem Klingon. Eu tenho um amigo aqui em Belém que ele sabe falar Klingon. A gente fica besta vendo ele falar o Klingon. Caraca! E vamos um pouco mais atrás. O Tolkien, para o Senhor dos Anéis, criou a língua élfica e outras dentro da literatura que ele desenvolveu. Cara, olha a riqueza em que eles chegaram, esses criadores, de desenvolver um idioma, e aqui está sendo proposto o Dominianto. Pô, deixo aqui, desde já, ainda não li, mas só de estar se propondo, já deixo aqui meus parabéns. Lucas? Show. Só uma perguntinha, Ingrid, a casa que tu tá é tua casa, né? Não, assim, tô em casa hoje. Ah, tá, não, porque eu tô vendo essa janela abrir várias vezes. Aí você... mas aqui também tem, né? Aí quando você vê aquilo ali, eu... Pega. Mas assim, aqui também tem 2 gatos, então a gente fica naquela, assim, tem coisa cair na cozinha, foi o gato. Se a vela acendeu sozinha, foi o gato. Então eu confio plenamente na ideia do foi o gato. Cara, eu queria elogiar essa capa, que tá linda. Essas artes estão lindas. Eu tô aqui babando na arte do livro do THLHP. Essas artes, elas são de domínio público. Que ele escolheu, e ele até mesmo, eu acho que vai bater a meta das artes próprias. Eu acho. Né? Porque ele tá batendo meta, tá de meta do jogo dele, e tem a meta das artes. Não, tomara que bata sim, sabe? Porque eu acho que um projeto legal que nem esse merece artes próprias. É um projeto que, assim, se você pega artes próprias para poder pôr nele e dar a personalidade dele. Porque eu tenho uma crença de que eu reclamei disso. Eu não gosto de artes públicas por conta de uma questão artística, né? Eu acho que quando você monta uma arte para um projeto, você monta para dar a cara dele, sabe? Para você dar uma personalidade para ele e fazer exatamente aquilo que o Raga falou.
de trazer a cara do projeto, sabe? De trazer para frente a cara do projeto. Então, se o projeto já tá nesse nível de já ter... Ele deu uma ideia do que ele quer, né? Então, assim, se o projeto tá ali com a cara dele, e pelo visto ele escolheu as artes, assim, todas casadinhas, se for com arte própria, vai ser incrível. Também, tô torcendo muito. Tô torcendo que bata todas as metas. Isso enche a cara que ele vai pagar o primo dele. Não, ele colocou muito, foi muito bem construído o lance das metas extras. Só pelas metas extras, quem já tem uma biga aí com o lance de meta, ou pessoal que faz por onde bater a meta, tá muito divertido isso. Tem ali na 1600, a meta 1600, eu troco 10 artes minhas por artes de artistas de verdade. Justamente.